Salve galera do YouTube, Léo de volta aqui com mais um vídeo no canal. Bom galera, vamos aí com o vídeo da Copa do Desafio Online. Eu tô fazendo hoje aí aquela do nível 3, aquela do time japonês. Eu sei que eu tô devendo pra vocês aí, já era pra ter trago ela há mais tempo, mas infelizmente aí não deu. Vocês estão vendo aí que eu não tenho nenhum jogador aí dessa liga aí, desse empresário pra ganhar bônus especial, tô zerado. O Griezmann ali tá meio zoado. Vai ter a estreia aí do meu menino Rashford. Eu joguei na Copa Off e acabei ganhando o Rashford aí, o atacante aí, inglês aí do Manchester United, um menino que tem estrela. E cara, eu encontrei esse maluco beleza aí, né? Jogando com o uniforme do Barcelona. E engraçado que esse cara, ele investiu nesse empresário aí. Não sei se é por causa do bônus especial, ele acabou gastando, não sei se GP, se foi grana, não sei. Ele acabou pegando muitos jogadores aí desse agente. Como vocês podem ver aí, ó, no banco dele tá repleto de jogador nível 50, um ou outro ali nível 1, 2, 3 ou 4 ali, e alguns titulares nível 50 também. Como vocês podem ver aí, ele acabou que investindo aí nesse agente aí. Não sei se vai jogar copinha ou não sei se ele tá começando no MyClub agora, e acabou meio que investindo aí nesse agente aí. Até aí beleza, tal, tranquilo. Como vocês viram aí, eu investindo, mantive o mesmo time. O Rashford eu deixei no banco ali, apesar de ele estar setinha pra cima aí, ele tá no lugar do Falcão. Mas na hora que a gente foi pro jogo, galera, na hora que a gente vai pro jogo, aí entra o X da questão. O cara não quis jogar. Agora eu não sei por que motivo, não sei se ele ficou chateado que eu não tenho nenhum jogador japonês desse time nível 3, e eu não ia aplicar, eu não ia investir nessa gente aí, cara. Não vale a pena. Hoje não vale a pena você investir nesse tipo de agente. Então você pode ver que ele começou já parado. Eu fui para cima e eu deixei um pouco do lance dos lances para desses lances para vocês. Eu só fiz os gols, acho que não me engano, acho que eu fiz 4 gols nele. Eu fiz 4 gols nele, parei de fazer gol, né? Eu fiquei até com medo achando que ele ia derrubar, mas não, em nenhum momento. Ele ficou a partida toda assim mesmo, não queria, não sei se ele não queria jogar, não sei o que que é, não sabe jogar, ou ele que não queria mesmo. Como vocês estão vendo aí, eu cheguei ali perdendo gol, sem fazer nada e eu perdendo gol, cara. Isso é inacreditável, eu perdendo gol aí ainda. E aí eu já fiquei com medo, cara, porque eu falei, pô, esse cara vai derrubar essa partida, né? Ele vai derrubar, mas por incrível que pareça, não, ele não derrubou. Eu consegui o primeiro gol agora, nesse momento ele escanteio, que eu cruzei com o Yaya Touré, que fez o gol de cabeça. Aí depois o que é que eu fiz? Eu parei, né, cara? Falei, parei de gravar também. Falei, eu vou. Tava até narrando, tirei o áudio pra me colocar depois o meu áudio por cima, né? Colocar meu áudio por cima. Pra falar isso pra vocês, que é isso aí que é, sei lá, o que é que acontece no PES, cara. É esse tipo de tristeza que dá. O jogador vem jogar online, simplesmente não joga, cara. Tudo bem. Sei que a galera vai falar, pô, Léo, mas ele não derrubou, cara. Pô, é a virtude do cara. Eu falei, não, não é questão de virtude ou não virtude, cara. Perder ou ganhar faz parte, cara. Mas jogue até o final, cara. Entendeu? Infelizmente é isso aí que faz o PES sempre cair, cara. O PES tá muito bacana, cara. Não tem como o cara falar que um jogo desse não tá bacana. Não tem como, cara. Então depois desse gol aí, galera, eu já pulei direto aí pra página final lá, do final já do vídeo, pra não ficar uma coisa monótona. Então o que que eu fiz, cara? Como vocês viram aí, ó, tá aí, acabou, ganhei de 4-0. E o que que eu fiz? Eu resolvi fazer. Falei, galera, tá aí, vocês vão ver aí, eu vou finalizar tudo aí. Eu vou ganhar os empresários, eu vou estar ganhando os empresários aí. Então o que que eu fiz? Eu falei, ah, vou fazer mais uma partida, cara. Vou fazer uma partida pra mim não colocar um vídeo cru desse no canal, tá ligado? Porque fica até sem graça você colocar um vídeo, sei lá, cara, um vídeo desse tudo sem graça, né? Então, o que que eu fiz? Eu deixei para vocês verem aí, ó, a pontuação dele é baixa, entendeu? A minha também é, entendeu? Isso não quer dizer nada. Mas aí, beleza, como vocês estão vendo aí, eu tô mostrando para vocês que eu já ganhei. Eu só tô fazendo um vídeo lá para fazer, galera. Se vou ganhar, se eu vou perder a partida, eu não sei. Então, o que que eu fiz? Falei, ah, vou fazer a partida lá, uma partida especial. E partida especial, fazer uma partida. Eu fui procurar um adversário e, por incrível que pareça, eu já deixei escapar. Eu achei uma partida especial, entendeu? Achei uma partida especial contra esse
cidadão aí, o Rhodes, ele tá... Esse cara aí, ele colocou o Suárez no ataque com alguns jogadores desse empresário. Esse cara já foi bacana, esse cara aqui. Já, você pode ver que ele usou alguns jogadores aí, ó. Tem muitos jogadores desse empresário aí. Ele contratou e colocou o Suárez no ataque, né? Como ele tá sendo nível 3. Aí o meu time, basicamente é esse aí. Eu melhorei lá. Eu tô usando o guardado aí porque... tem alguns jogadores meu que caiu muito aí de estamina, tá ruim. Então o Memphis Depay também tá bem essa semana. Eu acabei tirando o Memphis também no empresário passado, né? Como vocês viram na copinha lá passada, o vídeo tá no canal aí. Eu vou utilizar o Memphis Depay aí. E o Rashford também eu trouxe pro titular e joguei o Jimenez pro banco. O Rashford eu subi o nível dele, eu tirei ele nível 1, mas eu peguei alguns atacantes, transformei em preparador e joguei tudo em cima dele. Eu joguei acho que uns mais de 7 mil de preparador em cima dele, já tá no nível 19. Resolvi deixar ele por enquanto no banco. Mais pra frente aí a galera tá até pedindo aí o Andreata, molecada. Falou, pode colocar de titular que dá conta do recado, o menino é muito bom. Eu vou utilizar ele bastante aí nesse time aí. Então vocês podem ver aí que o jogo, eu falei assim, tomara que esse adversário pelo menos jogue, né, cara? Mas o adversário vai jogar assim aí. E a gente vai pro jogo, tá aí, ó. Colocou no estádio, Santana Stadium de 2002, onde foi a final da Copa do Mundo de 2002. Eu acho que foi nesse estádio, assim, eu acho que tem quase certeza que foi nesse estádio, sim. Foi assim. Então tá aí, bola em jogo, como vocês podem ver, ele tem um time aí razoavelmente aí bom também, né? Tem o Suárez, tem alguns jogadores nível 50 aí desse empresário japonês. Ele já começou vacilando ali, eu roubei com o Falcão. O Falcão vai, entrega a paçoca ali pro Suárez. E voltando para esse bate-papo com vocês aqui, galera. Então, é meio que triste, sabe, cara? O PES tá um jogo, tá bacana, sabe? Assim, o jogo tá bacana pra caramba. Eu não tenho o que falar do PES, assim, do Pro Evolution Soccer. Inclusive, eu vou tentar trazer essa sériezinha, essa saga minha aí. Vou só contratar por olheiros, galera. Não vou rodar a roleta, assim. Não vou afirmar pra vocês que eu não vou rodar nada de GP na roleta. Vou rodar sim, cara. Quando vinham os Legends mesmo, aí nessa aí ele já vacilou, eu tentei por cima com o Falcão, no rebote ali, o Memphis Depay acabou metendo 1-0 ali. Eu tentei meter cavadinha, né, cara, essa palhaçada aí, e quase que eu perdi o gol, mas o Memphis consertou ali a minha cagada ali que eu fiz com o Falcão. Então, voltando aí que eu tava, a minha linha de raciocínio. Então, o PES tá um jogo muito bacana, cara. Eu não tenho o que reclamar do PES, sabe? O jogo tá muito corrido. Outra coisa também que eu tô notando que tá acontecendo muito no jogo é muita jogada aérea. O que a galera tanto criticou no PES 2017, mas tem um porém. Tá mais defensável no PES 2018, a bola aérea. Não tá tão apelona quanto no PES 2017, a bola aérea. Porém, muita gente fala que o cruzamento rasteiro tá muito apelão. O cruzamento rasteiro tá muito apelão, mas eu tô gostando particularmente, eu tô gostando do jogo, tá? Eu tô gostando do jogo, galera, não sei vocês, deixa aí nos comentários aí a opinião de vocês aí, o que vocês estão achando do jogo, o que a Konami se acha, o que a Konami precisa melhorar no jogo. Eu acho que ela precisa aumentar o leque de competições, como ela tá fazendo, ele arriscou pra fora aí. Então, ela tem que aumentar o leque de competições como tá no nível 3. Eu só acho assim, eu achava que ela teria que trazer nessas copas aí desafio com time só bola bronze e desafio só com time bola prata ou só bola ouro. Sabe por que eu diria isso? Que ela devia trazer? Porque tá muito bacana, cara. Tem muito jogador bola bronze aí com números ótimos e tem muitos jogadores bola prata também com números ótimos. Ouro não precisa nem falar, né? É indispensável falar. E nessa triangulação eu e a Yaturre forçou, brigou e cruzou ali pro Falcão Garcia fazer 2-0. Ele não estava se encontrando muito, se achando no jogo, eu acabei fazendo 2-0. Então, eu acho que se deixa nos comentários, galera, o que vocês querem que melhora mais no MyClub. Eu acho que essa questão dela ter tirado bastante as copas offline aí do MyClub, isso aí pra mim acho que deu mais vida ao MyClub. Eu acho que ela devia tirar 100% offline do MyClub. Não sei, a galera pode ficar chateada. Ah, mas pô, Léo, mas como que a gente vai juntar GP pra pagar contrato? Cara, na MLO era assim, velho. A MLO era 100% online, até o modo sim.
até o modo treinador que você jogava era contra seu adversário, cara. Entendeu? Não tem, não, eu acho que não tem nada a ver você colocar offline dentro do MyClub, cara. Galera, quando eu falo offline, mais uma vez, eu vou voltar de novo a frisar. Quando a gente fala do offline, a galera já pensa que a gente tá condenando os modos offline do PES. Não é isso, cara. Eu sou fã do Mostrelato, eu sou fã da Master League. Inclusive, eu vou trazer Master League pro meu canal. Inclusive, aí, muito obrigado ao Luiz aí, PES, que é meu parceiro aí, que cedeu aí o Option File do canal dele, que é bem completo. E eu vou trazer o vídeo pro meu canal, apesar de já tá bem tarde, todo mundo já fez o Option File, mas eu vou trazer. Inclusive, eu vou fazer dois Option Files aí, que é o da Liga Chinesa e a Mexicana também, que eu vou trazer, que tem no canal do Luiz também, galera. O link tá na descrição. Luiz, que é da PES Tubers, pra quem não sabe. O Luiz é um PES Tubers aí. Então, tem tudo lá no canal dele. E eu vou estar fazendo essas duas aí. Pra quê? Pra mim trazer a Master League pro meu canal, que eu vou trazer em live, como eu fiz o ano passado. Só, porém, no 2017 eu parei muito cedo. E nesse eu prometo ir até o final aí com a galera aí, fazer várias temporadas. Eu vou tentar... montar um super time no Joaema. E quando eu conseguir um título de expressão no Joaema, que eu conseguir deixar o Joaema bem no cenário aí do futebol da Master League, aí eu vou sim partir para um outro clube aí que vocês decidirem em live aí comigo. Espero contar com conto com vocês aí, galera. Galera que sempre acompanhou aí as minhas lives aí. Quem não sabe o que eu tô falando aí, é só procurar as playlists aí, que tem as playlists no meu canal aí. Da Master League. Eu sei que a galera gosta mais do online, do MyClub. Em breve eu vou estar trazendo, vou trazer live aí pra vocês, jogando online aí, galera. Porque tá muito corrido aí, eu mudei de trampo, como eu já falei pra vocês. Tinha voltado de férias. Tá sendo um mês difícil pra mim, porque eu começo praticamente do zero. É como se eu estivesse arrumando um emprego novo. Então, férias, quando você volta de férias, geralmente você volta zerado. Então tá muito corrido pra mim, tá muito complicado. Eu sei que o canal ficou parado por um tempo, mas agradeço aí a todos vocês aí que sempre acompanham o trabalho, valoriza, deixa sempre um comentário. Eu tô devendo também respostas dos comentários pra vocês, e eu vou estar respondendo sim todos os comentários lá. Eu não deixo de ler, tá, galera? Eu leio todos os comentários de vocês. Muito obrigado mesmo aí. Salve aí pro meu parceiro Elias, grande Elias aí, molecão aí, que tô sempre trocando ideia com ele no zap aí. Salve meu parceiro, salve pro AP, grande P, meu menino de Portugal, P que me corrigiu aí. É Eduardo, porra, não é Carlos não, grande P. Um abração aí pra Portugal aí, muito obrigado aí, P, pelo respeito, pela consideração que você tem por mim, pelo meu trabalho aí no YouTube. P que tá sempre aí, sempre que eu abro uma live, o P tá lá trocando ideia comigo. Já andei trocando as ideias em parte também com ele, né? O P que é um menino que fica chateado, que tem vontade de jogar com os brasileiros aí. Mas infelizmente o PES não é universal, né? Então não dá pra você jogar com players de outro país, né? Só se você encontrar mais partida no aleatório, e vai dar sempre muito lag por dar conflito de região, né? E por isso que geralmente quando você joga contra gringo dá muito lag. Mas a gente xinga muito achando que é o cara que tá colocando lag. Tudo bem que tem uns que colocam, mas infelizmente é por causa de região. E um salve pro P, um salve pro Andreata também, que tá sempre valorizando meu Twitter aí. Meu Twitter deu uma alavancada graças ao Andreata aí, que tá sempre postando alguma coisa lá. Muito obrigado, Andreata. A galera aí, vocês também, galera, pode curtir a minha página lá, deixa comentários na página. Eu sei que a página tá um pouco parada, aos poucos eu tô retomando, eu tô retomando aos trabalhos. Eu quero mudar a arte do meu canal e tô sem tempo, cara. Eu quero mudar a arte, eu quero voltar a trazer lives. Não só jogando a minha Master, mas jogando também o MyClub. Acabou o primeiro tempo 2-0 pra gente, mas jogando o MyClub, jogando divisões, que eu já trouxe o Option File. Vou estar trazendo divisões pra vocês também. Em breve eu quero voltar a fazer as séries que eu sempre fiz, jogando com o time dos inscritos. Vocês vão fazer a votação. Não sei se via Twitter, ainda vou decidir se eu faço via Twitter ou se eu faço via página mesmo, ou via canal, aqui no canal mesmo, nos comentários vocês deixam aí. Eu jogo com um time só, e depois a partir do segundo vídeo o comentário que tiver mais, o nome do time que tiver mais no comentário é o time que eu jogo a próxima partida. Vou tentar fazer isso aí como eu sempre fiz. E no MyClub, quando eu tiver com bastante jogador também, eu vou tentar trazer uma série que eu iniciei lá no PES 2015 aí. Eu acho que vai ser bacana pro canal e vai agregar bastante. Um salve aí pra Matheus, grande Matheusinho também,
Molecão firmeza total. Meu menino Ezequiel, grande Will, RW também. O Marrom, Marrom Plays, grande Casco. Casco também, que é um molecão firmeza total. É... grande Casco. Ah, tem também o Watts, grande Watts também, que sempre acompanha o trabalho, sempre deixa um comentário. Um salve pro meu parceiro Danilão. Danilão, meu parceiro, grande Danilão também, joga muito. Às vezes eu tô sempre trocando ideia com o Danilão em parte também. Um salve pra família Resenha, molecada aí que... é, só tenho a agradecer vocês aí do fundo do coração aí, cara. É a molecada que... O Resenha, quem montou o Resenha praticamente foi essa molecada, o Eltão, o grande Eltão também, que tem um canal também, galera. O link do canal do Eltão tá na descrição e tá também lá nos meus favoritos, lá nos meus canais parceiros. Dá uma valorizada ao trabalho do Eltão também. O Eltão também, que é um cara que eu sei que ele não esquenta muita cabeça com isso, mas ele tá trabalhando bacana aí, o canalzinho dele aí, tá tendo uns vídeos bacana aí. O Eltão, que é o rei dos dribles aí. Grande Eltão, um salve pro meu parceiro Eltão, um salve pra toda a molecada aí que acompanha. Ah, mas tem também um inscrito também especial, que é o grande Matheus. Cadê ele? Tá aqui, ó. Grande Matheus Silva, cara. Também sempre comenta nos meus vídeos aí. Obrigado pelo carinho aí, Matheus. O Tuta também, grande Tuta também, que faz parte do Resenha. Tuta tem um canalzinho dele aí também. Tá fazendo uns trampinhos bacana aí. Mas é isso aí, cara. É, praticamente é isso. É... um vídeo mais de dando salve pra galera, agradecimento a toda a molecada aí que participa com o meu canal aí. Eu acho que o meu desempenho tá até bacana nesse PES 2018, tô gostando bastante de jogar o jogo tá legal. Tô ganhando algumas partidas, mas também tô perdendo algumas, mas tô feliz, cara, porque não tá dando tanto lag, não tô encontrando tanta partida legada. É, tá bem bacana, sim. Espero que a Konami inove cada vez mais aí nas competições do MyClub, trazendo mais variações de competições, como ela tá fazendo aí na Copa do Desafio Online aí, que nessas duas, três semaninhas aí, ela já tá, fez bastante coisa. Então, praticamente é isso, cara. Como vocês estão vendo aí a partida especial aí no decorrer aí, o adversário não ofereceu tanto perigo, eu até criei mais algumas chances, mas não, acabei não fazendo, porque eu já tava, sinceramente, eu tava bem um pouco triste, pela primeira partida não ter rolado, sabe, cara? É lamentável, velho, porque o gostoso é você ficar chateado que você perdeu, porque o adversário jogou mais que você. Mas aqui não, cara, você viu lá, o cara não queria jogar, não sei porquê. Se ele ficou, foi chateado por causa do meu time, que não tinha jogador nenhum do empresário. Pode ser por causa até disso também, ou não sei, não tava afim, tava com conexão dele na reunião, ele não queria jogar, sei lá. Mas também não tinha lag na partida. Mas, fazer o que, né, cara? Ele optou por não jogar, eu acabei ganhando. Eu não gosto de ganhar jogo dessa maneira. Eu não gosto de jogar jogo dessa, ganhar jogo dessa maneira. Eu gosto de ganhar jogo assim, ó, disputando, brigando. Você vê que o adversário também tá brigando. É, meu time, eu tô precisando reforçar mais. Meu time tá muito zoado essa semana aí. O Griezmann, que tá D, né, cara? Então, essa atualização me quebrou. Eu preciso de mais um jogador de peso, reforço. Eu preciso ir atrás aí. Eu já tô com algum GP aí. Tô com quase 200 mil GP aí. Vou usar GP pra mim fortalecer o time. Eu não sei vocês, o que vocês acham, que se eu pego esses 200 mil e tento aplicar em um só jogador bola preta ou em vários jogadores bola ouro aí. Também deixa no comentário aí, galera. Conto com o apoio de vocês. É, que eu preciso de mais um zagueiro, preciso de um lateral direito. Já tô com um agente da Suíça. E também preciso de um goleiro bola ouro, reserva do Carlos, que o Carlos tá vindo muito zoado. E o Eduardo é bola prata. Não dá pra contar com o Eduardo, apesar dele pegar bastante bem, mas... tem hora que você tá pegando adversário aqui, cara, que não dá, cara. O cara tem ataque com Agüero, Ibrahimovic. Eu também tenho um agente ali pra trazer o Diego Lopes, né, o goleiro. Eu vi muita gente também criticando, que diz que ele não tá bom, mas os números dele, cara, é absurdo. Depois eu vou estar trazendo a combinação no canal pra vocês e vou estar mostrando. Eu tô indo atrás do Liechtenstein também, o lateral Liechtenstein da Suíça. Quero usar o Liechtenstein aí no meu time. Preciso trazer mais alguns jogadores. Eu preciso também de mais um atacante. Preciso de mais um atacante de peso. Eu não sei se eu vou atrás do Mandzukic. Tô na dúvida ainda entre Mandzukic, entre qualquer outro atacante. E um zagueiro também que já tá no pente, já que é o Laporte aí, o grande Laporte aí, o francês que eu usei no PES 2017 também. Galera que sabe bem do Laporte. Posso tentar depois também o Koulibaly ou até o Manolas também, que eu tenho Liga Italiana 4 estrelas e tem um zagueiro. Mas vamos ver o que vai dar. O vídeo tá chegando ao final aí, galera. Muito obrigado aí quem acompanhou o vídeo até agora. Deixa o seu like, cara. O seu like ajuda bastante aí
não só na divulgação do canal, mas também na divulgação do vídeo, na divulgação do trabalho. Um salve aí pra família Pestuver, um salve pros meus parceiros e Fábio Paneláticos, que é o meu mentor aí. Tudo que eu sei hoje no YouTube, eu agradeço esse cara. Grande Rogério Edel também, o meu parceiro Alex Castagnaro. E é isso aí, cara. Só tenho a agradecer vocês aí, galera. Desculpa aí eu não trazer um vídeo narrado, trazer a narração aí pra vocês, mas prometo nesse outro jogo da copinha aí, trazer uma narração bacaninha pra vocês aí. É isso aí. Aquele abraço e fique com a contratação. Aquele abraço e fui!